Essa é a terceira fase, terceira e última fase dessa operação, chamada Piratas do Campo, a resposta final. Durante todas essas operações, 16 pessoas foram presas. Desta vez, 10 pessoas foram presas, 9 em Goiás e 1 no Pará. E eles agiam aí em diversos estados do Brasil, entre Goiás, Minas, Tocantins, São Paulo, Pará, Bahia. E a polícia cumpriu então esses mandados aí, também mais 18 mandados de busca e apreensão. E como você disse, essa situação está crescendo. Essa operação termina, mas a gente estava comentando agora há pouco que a qualquer momento pode começar outra, porque existem, né, relatos desses crimes. Eles furtavam propriedades e também os caminhoneiros na estrada para furtarem aí defensivos agrícolas, genes alimentícios e até máquinas pesadas, viu? Ao nosso lado está o delegado Alexandre Bruno, que é o titular da DECAR, a delegacia aí responsável por essa operação. Boa tarde para o senhor. É o final, mas vírgula, né? Pode continuar. Boa tarde, Loares, boa tarde a todos que nos assistem. É verdade, ela pode continuar porque a Polícia Civil prossegue na questão do crime de lavagem de dinheiro. Nós estamos na fase agora de expropriar os bens desses membros dessa organização criminosa que vinha agindo não só aqui em Goiás, mas em nível de Brasil há mais de 10 anos no roubo de defensivos agrícolas em propriedades rurais e também de defensivos agrícolas embarcados. Esses defensivos eram trazidos aqui para Goiânia e eram adulterados numa fábrica montada por eles, com a participação de gráficas na falsificação de embalagens, de marcas bastante conhecidas, né, marcas como a Syngenta, Bayer, e depois eram reinseridos no mercado. O produtor rural comprava esse produto como se fosse um produto original, lícito, depois utilizava esse produto nas suas lavouras e depois essa lavoura não tinha o resultado esperado. O produtor experimentava o resultado negativo, o prejuízo, bem como o consumidor final naquilo que sobrava. Uma estratagema muito bem organizada por parte desses membros da organização criminosa. A maioria deles são familiares. Nós conseguimos prender todos, agora são 16 presos, são muitos veículos recuperados, muita carga recuperada, prejuízo enfrentado pelas vítimas, que são as indústrias, né, de defensivos agrícolas e os produtores rurais, ultrapassa 120 milhões. Ô delegado, essas pessoas, é uma família mesmo, pai, mãe, enteado? Isso, são o pai, a mãe, enteado, filhos. Uma família muito conhecida no meio policial, por parte da Polícia Federal, por parte do Ministério Público de Minas Gerais. Houve, por parte de membros dessa família, principalmente do líder, né? Agora nós podemos citar o nome, que a investigação, houve uma parte da investigação, teve já a quebra do sigilo, que é o Tito. Esse título chegou a ameaçar promotor em Minas, chegou a ameaçar membros da Polícia Civil daqui de Goiás. A ação nossa foi muito rápida. Inclusive nesse ameaçou sentido. O senhor e sua equipe. Sim, nos ameaçou, mas nós, em ação rápida, conseguimos neutralizar essa questão das ameaças. E eles são donos de casa agropecuária, supermercados? São donos de casa agropecuária, de produtos veterinários, de supermercados. Existe uma rede estruturada para a lavagem do dinheiro obtido com o lucro fácil da venda desses produtos, que a Polícia Civil já desvelou tudo e agora vai prosseguir no sentido de fazer o desfecho da questão da lavagem de dinheiro. Os 6 outros presos continuam na cadeia? Todos estão presos. Loares. Jaqueline, como ele falou que tem aí supermercados e até lojas de produtos agropecuários, quem comprava sabia que esse produto tinha problema ou era enganado também? O cliente que comprava esse produto sabia que era produto de origem duvidosa ou comprava na inocência? Não, Loares, o cliente não sabia. A falsificação do produto beira ao original. O preço cobrado desse cliente, que é o produtor rural, era o preço de mercado mesmo. O cliente só descobria depois que a sua lavoura praticamente se perdia.